De quem foi a ideia de colocar o nome do Zafir no auditório? Não quer que o nome do Zafir viva para sempre? Não se trata disso. Quero saber de quem foi a ideia. Eu já te disse. Falei sobre isso com a Gulistan no funeral. E pensou em me contar em algum momento? O que acha que está fazendo, Kerem? Por acaso o centro é nosso? Como pode prometer uma coisa assim para Gulistan? O que vai acontecer se a prefeitura se recusar? Não vai acontecer. A construtora Shelik é que está bancando todos os gastos. E quando ia falar comigo sobre isso? Eu já te contei. Na frente dos empreiteiros? Na frente de pessoas que ficam na nossa porta para conseguir trabalho? Kerem? Somos sócios nessa empresa. Como toma decisões importantes sem mim? E quando você montou sua empresa, por acaso me consultou? Está claro que isso não pode continuar assim. Também acho. Vamos fazer o que é necessário. Que é? É o fim da sociedade. Eu concordo. É. Vamos nos separar. É Nekata, do Ministério do Desenvolvimento, no telefone. Depois eu ligo, estou de saída. Está bem, senhor. Onur, filho, que coincidência. Estava pensando em você. Como está? Estou em casa agora. Eu vou dar uma passada aí. Claro que estou. Onde mais poderia estar? Eu te espero feliz e fique para jantar comigo. O que você quer? O que você quer para jantar? Eu não vou jantar, mãe. Eu só preciso conversar. E qual é o assunto? Quando eu chegar aí, eu explico. Onur. Até mais. Está dormindo. Gani! Que foi? Acorda, levanta. Eu vou trocar os lençóis. Me deixa dormir. Que horas são agora, hein? Já é quase meio-dia. Quê? Eu achava que você tinha levantado e já estava na aula. Eu fiquei estudando até tarde, irmã. Eu tô com muito sono. Ah, claro. Você tem tanta coisa para estudar e ainda por cima vai trabalhar com a Sherazade. Coitadinho. Devo continuar esquentando, dona Nadir? Não, não. Se já esquentou, pode tirar. A manteiga está acabando. Vou avisar o Burhan para ele trazer. Bom dia, dona Nadir. Bom dia, filho. Já é muito tarde. Tome seu café.
Eu não vou tomar café, estou atrasado. Mas como alguma coisa. Posso misturar, dona Nadide? Não, não, deixa esfriar. Tenha um bom dia. Tchau. Que Deus te abençoe, filho. Obrigado. Eu já vou, irmã. Tchau. Olha, eu comecei a estudar. Que bom, parabéns. À noite eu posso te perguntar uma coisa de matemática? É claro que pode. Obrigada, Gani. Eu já não tinha falado. Você tem que me chamar de seu Gani. Seu Gani. Certo? Até mais. Tá, até mais. Nimet, acho que essa farinha não vai dar. A massa ainda está muito mole. Você poderia trazer mais farinha da despensa, por favor? Estou indo. Ah, está fazendo bora, que sogra. Uhum. O cheiro está bom. Bom, como amanhã vão para a Rússia, quis preparar um burek bem gostoso para que viajem felizes. E como eu sei que você também gosta... Mas eu não tenho fome. Ah, como assim não tem fome? Você está muito magra. Tem que se alimentar direito. Coloca um pouco de sal aqui para mim. Como estão as coisas, Fosun? Entre você e a Likema? Já voltou para casa? Bom, se isso é voltar... Somos dois estranhos. Eu só suporto isso por causa das minhas filhas. Paciência, filha, paciência. Dê um pouco de tempo. É claro, dar mais tempo. Quer mais sal? Não, já está bom. Tá. Ai, o cheiro tá ótimo, né? Uhum. É de avelã. Tá gostoso, obrigado. É aniversário do Caan no sábado. Sério? Uhum. Vai ser especial, porque não vai ser dentro do hospital. Como assim? Até o ano passado, como ele estava doente, nós sempre ficávamos lá com ele. Coitadinho. Com soro, enfermeiras, médicos. Nunca se divertiu. Então, dessa vez, é muito importante. Vamos fazer uma festa pra ele. Tá falando sério? Claro. Que ótimo, querer. A Sherazade vai ficar muito feliz. O que a gente pode fazer de bem divertido? Benu, o Caan já tá recuperado. Ah, né? Ele tá bem. Depois do transplante, ele melhorou. Não quero ficar lembrando daqueles dias. A Sherazade passou por momentos difíceis. Por um lado, procurando um doador de medula. E por outro, vendo o Caan piorando. Se não tivesse achado a Miriban, meu Deus. O Caan já não estaria mais aqui. Tava tão mal assim? Sim, querido. Ser mãe deve ser maravilhoso. Sherazade arrumou 900 mil pro Caan. Não foi fácil, 900 mil. É. Você já tinha me contado que foi difícil pra ela conseguir. Uhum. E justo agora que estava tudo dando certo, acontece isso com o Sr. Onur. Seja como for, eu vou ligar pra ela e pedir pra não organizar nada. Espera aí. Primeiro vamos decidir o que vamos fazer, depois você liga. Tá bom. E o que vamos fazer? Bom dia. Bom dia. Onde estava, Gani? Eu estava em aula, senhorita Sherazade. Não tinha o dia livre hoje? Sim, mas colocaram aulas de matemática. Que horários bagunçados esses. Meu Deus. Como o semestre está começando agora, ainda não ficou definido. Traga o horário para eu ver e a gente se organiza direito, tá? Tá bom, senhorita Sherazade. Benu, como você está? Bem, e você? Eu tô aqui, trabalhando. Já começou o projeto do campus? Sim, já comecei. Que bom. Sherazade, eu tô ligando pra pedir pra você não organizar nada pro aniversário do Caan. Por quê? Já tem algum plano? Não, ainda não tinha pensado nisso. Ai, que bom. Keren e eu vamos organizar uma festa. Obrigada, mas não precisa.
Ai, primeiro escuta, Sherazade. Olha, o Kerem disse que ele pode comemorar com os amigos durante o dia. E depois saímos no barco dele, pro Kaan aprender a pescar. O que acha? Benu. Tá, então vamos chamar um palhaço. Vai ser legal. Obrigada. Mas é melhor não sair no iate com o Kaan. Ele está um pouco resfriado e faz frio. Ah, a gente não pensou nisso. O Kaan tá resfriado. Ela disse que vai fazer frio. Então tá bom. A gente vai pensar em outra coisa e depois eu te falo. Benu, não se preocupem, de verdade. Como não vou me preocupar? Este vai ser o primeiro aniversário que o Kaan vai aproveitar. E aí, você pode me devolver o gato? Então, o que querem que eu traga, filhas? Não queremos nada. Ah, mas por quê? Eu pedi muitas coisas para seu pai, não é, Alikemal? Claro, Fussum. O que era? Eu esqueci. Ah, como assim? Você já esqueceu? Eu quero aquelas bonecas que vão uma dentro da outra. Como é que chama? Como era? Como é? Matrioska. É, Matrioska. Ah, Matrioska. É. Isso, eu quero uma dessa. Eu quero perfumes, não é mesmo? Mas claro. Também vou trazer chocolates do free shop, daqueles gigantes. Ah, e se os russos tiverem algum remédio contra ronco, traga, por favor. Ah, é? E pra quê? Porque você ronca muito. Ontem eu quase não consegui dormir. Pai, se você não achar esse remédio, compra tampões pros ouvidos da mamãe. E pra nós também. O que estão dizendo? O pai de vocês não ronca. Ah, como assim que você não ronca? Toda noite as paredes tremem. Ah, mas esse é o seu ronco, Burhan. O que foi? Mas eu nunca ronco, querida. Eu deito em completo silêncio. Sim, claro que sim. Compra pra Tigani também. Por que pra mim? Eu não ronco. Sim. Eu não ronco. Sim, você ronca. Eu não ronco. Ronca sim. Vocês ficaram loucos. Como vão terminar a sociedade? Vocês vão destruir a Holding Biniap. Não dá pra continuar. Por que não dá pra continuar? O que significa isso, Kerem? Seus pais trabalharam 25 anos dia e noite se esforçando. Transformaram uma empresa pequena num império. E vocês querem se separar quando não estão nem 10 anos juntos? Mãe, não insiste, tá? Vai ser melhor pra todo mundo. Não, Kerem. Não fale de novo que querem acabar com a Biniap. Chega, mãe. Por que vocês são tão irresponsáveis? Estão loucos? Vocês não têm respeito pela memória de seus pais? Se continuarmos juntos, isso tudo vai acabar muito mal. Você não entende? Não, não entendo. Esta grande holding não pode ser destruída só porque vocês têm essas brigas infantis idiotas. Não insiste mais nisso, mãe. Por favor, chega. Não. Eu não vou permitir. Ninguém aqui está pedindo permissão. Eu vou vender minhas ações. Eu sabia que isso ia acontecer. Eu falei que isso iria acontecer se você não esquecesse a Sherazade. E olha só! Bem-vindo, filho. Oi, mãe. Sente-se aqui. Vamos conversar enquanto desfrutamos do jantar. Você se reconciliou com a Sherazade? Espero que tenha vindo me falar disso. Não, mãe. É que o Kerem e eu vamos desfazer a sociedade. Como assim, Olímpio? De qual você gostou mais? Deste ou deste? Deste. Mas deste eu também gostei. Então que sejam os dois. Sério? Claro, por que não? Ou você não quer? Benu, por favor. Ah, deixa a gente se divertir. O meu rapazinho vai fazer 7 anos. Benu, nós vamos comemorar com os colegas na escola e depois vamos comer bolo. Tudo bem, mas são coisas diferentes. Kaan, fala pra sua mãe que você quer uma festa. O tio Kerem tem uma surpresa. Que bom, tem uma surpresa pra mim. Você tá vendo só? E essas fantasias são pra crianças. Vamos ver? Olha, tem do Superman, do Batman. De qual você gostou?
Eu quero do Batman. Ah, é lógico. Manda, manda, querida. Eu passo o que você tem. Eu tenho trio. Adeus, adeus, Charlotte. Adeus, adeus, Nick. Que excelente trabalho. 1.500 na minha conta agora mesmo. Vamos de novo. Vamos de novo. Distribua. Savage, sou eu, ali que é mal. Eu tinha o telefone da sua casa. Espera, não desliga. Espera, Savage. Eu liguei muitas vezes pro seu celular. Você não atendeu. Olha, eu sei que é muito tarde, desculpa. Mas é que, escuta, Savage... por favor, escuta. Me diga onde está a Ansel. Onde ela está? Eu vou ficar louco se não souber onde está a Ansel, por favor. Me fala, Savage. Eu vou ficar louco pensando na Ansel. Savage. Eu quero que Deus te castigue, Ali Kemal. Você não tem vergonha, não é? Não sente vergonha de sair escondido à noite só para ligar para sua amante? Não fale assim. E como você quer que eu fale? Você continua ligando para sua amante? Para que você voltou? Fala! Por que você não aceitou o divórcio? Que tipo de ser humano você é? Fuxum, não grite. Você é um desgraçado! Você estragou minha vida, estragou tudo! Fuxum, não grite comigo! Você nem sequer consegue fazer uma amante feliz. Deixou as meninas na escola? Sim, seu Burhan. Nós já estamos prontos. A que horas vão chegar lá? Eu acho que é à tarde, mãe. Bom, assim que chegarem lá, me avisem, Burhan, para eu não me preocupar. Está bem, Nadir, está bem. Muito bem, Nora. Deixa eu beijar sua mão. Tenha uma boa viagem, sogro. Obrigado. Agasalhe-se bem, querido. Lá faz muito frio. Não se preocupe. Fuxum. Filha, por que você jogou água limpa? Água limpa não se joga. A água que eu usei para lavar as verduras está na cozinha. Por que você não jogou aquela? Nem percebi, dona Nadide. A água não deve ser desperdiçada, Nimete. Fale isso também para Ice. A água é um bem muito escasso. Está bem.
Fossum? O que aconteceu, filha? Por que você está tão triste agora? Não se preocupe. É o mesmo de sempre. Tudo vai se resolver. Espere um tempinho. Por que você não sai para espairecer um pouco, hã? E para onde eu vou? Você poderia visitar a Sengu. O bebê dela vai fazer um ano e você ainda não deu nenhum presente. Está vendo? Você poderia ir lá. Ah, mas eu não quero ir, sogra. Não fique trancada, Fossum. Por que você não vai passear? Vai ser bom espairecer um pouco. Eu vou chamar um táxi, tá? Gani, vamos para o terreno. Para onde? Vamos ver o terreno que o Sr. Burhan quer comprar. Ah, em Tuzla? Uhum. Bom, o Sr. Onur virá às 11 horas. Fale para ele me desculpar desta vez. Isso acontece por fazer que sua secretária me ligue em vez dele ligar. O que eu falo quando ele chegar? Fale que a senhorita Shirazade precisou sair. Vamos, Gani. Meu Deus! Olha só como está esse quarto. Essas meninas são tão bagunceiras. Ah, são crianças, senhora. Como assim crianças, Nimete? Minhas netas já são adolescentes. Como elas estão bonitas. Eu não ligo que elas façam bagunça. Para mim, basta que elas sejam felizes. A senhora nunca puxa as orelhas delas. que é isso? Vovózinha, sou eu. Vamos embora desta casa? Não podemos continuar aguentando as brigas de nossos pais. Não liguem pra gente. Falem pro meu avô não ficar bravo. Vovó, nós te amamos. Adeus, Buki Bursu. As meninas fugiram de casa. Eu pedi uma explicação. Como podem pensar que vão acabar com a sociedade? Ele diz que é necessário. O que será que aconteceu? É tudo bobagem. O que foi que o querente disse? A mesma coisa. Que eles já não se suportam. Como chegaram a odiar-se? O Onur e o Keren são como irmãos. Se alguma coisa acontece com um, o outro também sofre. Não entendo o que houve com eles. Sival, por Deus, você sabe de alguma coisa? Eu não sei, Ferit. Devemos ficar mais firmes com eles. Se permitirmos que continuem com isso, vai ser o fim da Biniap. Eu não vou permitir que isso aconteça. Eu também tenho ações nesta companhia. O que eles estão pensando? Acham que nós vamos deixar? Devemos falar com eles o quanto antes. É importante. Faz alguns dias que elas andavam caladas. Eu achei que estivessem doentes e que por isso não vieram. Eu ia ligar no intervalo. Mas elas não estavam doentes. Selen, tem certeza que viu a Buki e a Bursu hoje? Sim, professora. Estavam conversando lá, mas não entraram na sala. E você não pensou em perguntar para elas por que estavam fora? Não. Buki falou para Bursu que iam para Esmirna. Esmirna? Uhum. O que iam fazer em Esmirna? Não sei. Tem parentes lá? Não, não temos nenhum parente em Esmirna. Meu Deus, o que eu vou fazer agora? Vamos para minha sala e chamamos a polícia. Não, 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 espere, espere. Eu vou ligar para o avô delas antes. Avise se souber de alguma coisa. Sim, claro. O telefone está desligado ou fora da área de cobertura.
para Jingyukai. Então tinha uma coisa urgente? Uhum. Sim, muito, muito urgente. Ligaram para ela. Eu queria avisá-lo para que não se incomodasse em vir. E sabe a que horas ela vai voltar? Ela disse que não sabia. Ela ficou chateada? Uhum. Porque o senhor pediu para sua secretária ligar, mas não fale que eu contei. O quê? Você não me contou nada. Quer um café? Quero. Então sente-se. Quer com leite? Não, puro. E desculpe o incômodo. Não é incômodo. Aqui está. Ah, muito obrigado. E aí? Como vai tudo? Ah, tudo bem. Muito trabalho? Não pode exagerar. Ah, o senhor acha que a Shirazade me obedece? Não obedece. E eu sei disso. O cara pergunta por mim? Uhum. Com licença. Miriban. Não sabe o que aconteceu. Não sei mais para quem pedir ajuda. Burra não está, ali Kemal também não. Fusun saiu. O que foi, dona Nadide? Eu achei que Shirazade talvez. Senhor Honor? Senhora Nadide, o que houve? Se quiser, eu posso dirigir, senhorita Shirazade. O tio Burhan, aliás, o senhor Burhan já me pediu para fazer eu isso. Eu pedi para me chamar de senhorita Shirazade, mas não precisa exagerar. Se me chamar de senhorita no escritório e ir na frente de outras pessoas, já é suficiente. Que bom. Tá falando sério, Shirazade? Você é como uma irmã, é estranho te chamar de senhorita. Quanto tempo faz que tirou a carta? Há pouco tempo, mas eu dirijo bem, não se preocupe. Bom, na volta você dirige, tudo bem assim? Tudo. Gani, o professor Safet ainda está na universidade? Safet Demirezende e Estatística. Ah, sim, sim, ele está, claro. Mas eu não tenho aula com ele. Acho que no terceiro ano você vai ter. E quem você tem em engenharia? Como é que se chama? Ah, Semil. É sério? Semil Buyukderi? É ele. De verdade? Não acredito, ele estava na minha faculdade. Quando eu comecei a estudar, ele era assistente em engenharia. Ah, que alegria, mande lembranças minhas. Ah, é claro, pode deixar que eu mando. Já olharam a relação dos passageiros? Sim, são duas meninas, uma de 10 e a outra de 12 anos. Quais os nomes? É Buki Evilyaoglu. Buki Evilyaoglu. E Bursu Evilyaoglu. Bursu Evilyaoglu. Ai, minhas meninas, sim. Tomara que não aconteça nada. Tem certeza? A que horas o ônibus saiu? Encontraram? Ai, graças a Deus. Ai, graças a Deus. Como venderam passagens para duas crianças? Não controlam os passageiros antes de pegarem o ônibus? Tá bom, tudo bem. Eu ligo para vocês depois. Elas compraram a passagem pela internet. O que vai acontecer agora? Vão ligar para o ônibus voltar? O que está acontecendo? Que estranho. Falaram que estava desocupado. Por favor, nós precisamos trabalhar. Daqui. Gente, por favor. Desculpem, mas vocês têm que entender. Nós precisamos trabalhar, por favor. Senhores, ordem. Não, eu não vou deixar fazer isso. Temos que trabalhar. Pare a extratura, as máquinas estão aqui. Bloco 960, plano 120, terreno... Será que a gente se enganou de lugar? Não, é aqui. O senhor Burhan disse que era perto do túnel. Deve ser esse, mas... quem são eles? Pare!
vou dar uma olhada. Vem comigo. Estamos aqui para trabalhar. Pare com isso! Por favor, olha. Desligue essa máquina! Que nós estamos aqui. O que está acontecendo aqui? Me deixe passar, por favor. Dá licença. Para. O que, que está acontecendo aqui? O que acha que estão fazendo? Pare! Pare! Por que estão maltratando essas pessoas? Não fale assim com ela. Quer bater em mim também, é? O que foi? Quem é você? Não interessa. E você quem é? Sabe quem eu sou? Eu sou a arquiteta que vai fazer a construção aqui. Sou Sherazade Evilhaoglu, entendeu? Evilhaoglu! Senhora... já. Senhora arquiteta, me deixe explicar. Eu... Primeiro para isso, depois me explica. Parem! Desce! Desce isso agora! Você vai ver só! Abre! Abre! Parem! Pode falar. O terreno já não tinha sido desapropriado? Estamos trabalhando nisso. O senhor disse que as pessoas já tinham saído. E disseram que saíram por vontade própria. Escuta, moça, não está me ouvindo? Não falte com respeito. Quem você acha que é para falar assim com a senhorita? Olha aqui, nós estamos despejando como prometemos pro senhor Burhan. Assim, demolindo as casas com as pessoas dentro? Mas eles não são pessoas, são ladrões! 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 Calma. Para com isso! Como são ladrões? De onde tirou isso? E mesmo se fossem, não têm direito de destruir as casas deles. Olha aqui, moça, nós dissemos pro senhor Burhan que iríamos entregar o terreno vazio. Não, disseram pro senhor Burhan que tinham pagado para essas pessoas e que elas tinham saído por vontade própria. Oh, tudo bem, vamos embora daqui. Eu vou falar pro senhor Ferrat que a senhora está criando problema. Aí vamos ver o que ele vai explicar pro senhor Burhan. Isso já não é assunto seu, vá embora com suas máquinas. Vai logo. Sai da frente, me larga, solta, sai daqui. Não, elas não podem suspeitar de nada. Tem que parecer uma parada normal. Vamos chegar daqui a pouquinho. Tá bom? Tá tudo bem, senhora. Não se preocupe. Daqui a pouquinho estará com suas netas. E onde a gente vai ficar? Ai, Bursu, eu já falei que em um hotel. E se o nosso dinheiro acabar, o que vamos fazer? Arranjar emprego. Não faça tantas perguntas. Vai logo com isso, o ônibus já vai chegar. Você acha que em casa vão ficar preocupados? A vovó vai. E o vovô também, assim que ele souber. E o papai e a mamãe não vão ficar preocupados? Se ficassem preocupados, não brigariam. Book. O que foi? Vai logo. Será que a mamãe percebeu que nós pegamos dinheiro dela? Não, eu acho que não. Eu tô com medo, é melhor voltar. Pra quê? Pra mamãe continuar brigando com o papai? Ah. Não chora, sua boba. Pronto, Bursu. Tá todo mundo olhando pra gente. Não chora, Bursu. Chegamos? Sim, é aqui. Dona Nadide, espere no carro. Talvez elas se escondam se virem a senhora. Precisamos ir. Vamos esperar quanto tempo mais? Espere aqui, Amã. Sim, senhor. Senhores, eu peço mais 5 minutos. Então, motorista, se a família das meninas está vindo, para que devemos ficar aqui? Não podemos ir, senhora. São 2 meninas pequenas. Isso mesmo, graças ao senhor Onur. E como encontraram? Ele ligou para todas as empresas de ônibus, uma por uma. E como o pai delas está no exterior a negócios, eu fiquei tomando conta delas. Thank you.
É gostoso, não é? Uhum. Para onde estão indo? Para Esmirna. Estão sozinhas? Não, vamos juntas, minha irmã e eu. E não estão com seus pais? Meus pais estão em Esmirna. Estamos indo visitá-los. Já sabem que estamos a caminho. Ah? Que bom. Achei que tivessem fugido de casa. Seus pais ficariam muito tristes se isso acontecesse. Sem falar na sua avó. Eu sentiria muita pena. Uma vez eu fugi de casa e meus pais ficaram muito tristes. Será que o Sr. Onur as encontrou? Eu não estou aguentando mais. Quieta! Para! Eu tô com saudade da minha avó. Buki! Por sua... É a vovó! Vovó! Ah. Vovó! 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 Minhas netinhas lindas! Irmã, Deus te abençoe pelo que você fez. Graças a você, esta noite vamos ter onde dormir. Não fique tão feliz, esses malditos vão voltar. Querem parte do nosso tesouro. Vamos tirar de qualquer jeito. Tesouro? Esse terreno é deles? Sim. O governo ia vender, mas ainda não fez isso. Ainda não venderam? Não. Vamos investigar para ver a quem pertence. Não adianta investigar. Esses homens são da máfia. Eles não desistem nunca. Não vão deixar a gente tranquila até expulsar. Não sejam pessimistas. Tudo tem solução. Claro. E além do mais, o Sr. Burhan comprou esse terreno. Ele é uma boa pessoa. Não tenha tanta certeza, Gani. Vamos ver se o Sr. Burhan conseguiu comprar ou foi enganado. Ai, meninas... Vocês não sabem o susto que me deram. Como puderam fazer isso comigo? Não conta pro vovó. Por favor, vovó. Não, eu não vou contar. Mas agora quero que parem de chorar. Limpem o rosto. Pegue. E por favor, nunca mais façam uma coisa dessas. Não vamos fazer isso de novo. Vocês juram? Nós juramos. Quer dizer que compraram as passagens pela internet. Como fizeram? Nós fomos numa lan house e entramos no site da empresa de ônibus. Como vocês conseguiram chegar até a rodoviária? De táxi. Mas isso ficou muito caro. Vocês não pensaram em mim? Hã? Vocês nem pensaram na vovó? Na vovó que ama tanto vocês? Eu falei. Falei que você fica muito triste. A Buki disse que íamos ligar lá de Esmirna. E você já fugiu alguma vez? Sim, senhor. Mas me arrependi. Voltei antes de pegar o ônibus. É mesmo? E o que aconteceu depois? Minha mãe me bateu. Eu não tinha uma avó quem me protegesse como elas. Uma avó carinhosa. Temos que investigar esse assunto imediatamente, Gani. Eu vou amanhã cedo no cartório de imóveis. O que aconteceu? O terreno é do tesouro e os homens pertencem à máfia. Espero que o Sr. Burhan ainda não tenha depositado nada. O Sr. Burhan não é um homem que possa ser enganado. Não se preocupe. Não tenha tanta certeza disso. Esses caras iludem qualquer um. Sherazade. Vamos, meninas. Isso vai servir de lição. Senhor Onur, entre e tome um café. Não, obrigado. Eu sei que já tomamos muito o seu tempo, mas eu ficaria muito feliz se o senhor entrasse e tomasse um café. Eu não quero incomodar. Ah, por favor, não é incômodo nenhum. É só um cafezinho. O que foi? De onde estão vindo? Vamos entrar
Eu não quero atrapalhar, viu? Mas não atrapalha. Tá bom. Olá, bem-vindo. Olá. A senhora Onur, essa é a minha nora Fusão. Muito prazer. Igualmente. Entre, por favor. De onde estão vindo, sogra? Depois eu te conto. Entre. Por aqui, senhor Onur. Seu Onur, seja muito bem-vindo. Cala essa boca. Sua boba. Obrigada, Miriban. Só o chá está ótimo. Como só chá? Você tem que comer. O Onur veio aqui? Uhum, ele veio. Ficou chateado porque cancelei a reunião? Não, ele não teve tempo para ficar chateado. Por quê? Dona Nadid e ele saíram muito rápido. Dona Nadid? Por que ela veio aqui? Ah, nem me pergunte, Shirazade. As meninas fugiram de casa. O quê? Fugiram de casa? Mas como? Ai, eu não acredito. Ah, esse seu Onur está aqui em casa. Mas por que veio? Isso não importa. Ele é bem mais bonitão que nas fotos. É verdade. Tomara que ele tenha voltado com a senhorita Shirazade. Ai, tomara. Ele é um cavaleiro, não é mesmo? É mesmo. Quer que eu leve? Você leve isso pro motorista do seu Onur. Ai, se onde estão os doces? Aí. Ah, aqui estão. Senhor Onur, eu não tenho palavras para agradecer por tudo que fez. Por favor, não tem que agradecer nada. Como eu não iria agradecer? Desculpe por tê-lo recebido com aquelas roupas. Bem-vindo de novo. Obrigado. Eu é que peço desculpas por vir sem avisar. Ah, tudo bem. Ah, eu acho que agora vocês podem me contar, sogra. De onde vem com o senhor Onur? Nimet, onde é que estão os cafés, filha? Aqui estão, dona Nadid. Por favor. Muito obrigado. Nossa, tanta riqueza. Tinha que ver como a dona Nadid estava, Shirazade. Não parava de chorar. O senhor Onu chegou para salvá-la. Será que já encontraram as meninas? Vamos ligar. Nossa, que nervoso. Ai, essas meninas. O que eu vou fazer com elas? Eu não quero me meter, senhora Fusum, mas acho que não deveria repreendê-las. Elas estão muito assustadas. Já ficaram felizes quando viram a avó. Mas, senhor Onur... Elas já aprenderam a lição. Shirazade está ligando. Miriban deve ter contado para ela. Shirazade, filha. Dona Nadid, a Miriban me contou o que aconteceu com as meninas. Elas estão bem? Sim, não se preocupe, filha. Não se preocupe. Mas já a encontraram, não é? Sim, nós a encontramos, graças ao senhor Onur. Ah, é? Poxa, que bom. Onde estavam? Num lugar perto de... Jebsi. Onde era? Senhor Onur. Esquizar. O senhor Onur ligou para a empresa de ônibus e eles pararam em Esquizar. E nós fomos buscar as meninas. O senhor Onur nos acompanhou até em casa. Que jovem tão gentil. Agora ele está aqui tomando um café conosco. Que bom. As meninas estão bem? Sim, graças a Deus. Ai, Shirazade. Se o senhor Onur não estivesse aqui, agora estaríamos procurando as meninas com a polícia em Esmirna. Eu não sei o que teria acontecido se Burhan soubesse disso. Dona Nadid, fico feliz pela senhora. Como você sabe, Aliquemal está viajando com Burhan. Eles foram buscar maquinário na Rússia. Aliquemal foi com ele porque eram muitas máquinas. Agora a mamãe vai pegar a gente. Pode matar se quiser. Foi tudo culpa sua. Por quê? Se não tivesse começado a chorar, agora estaríamos em Esmirna. Eu quero agradecer mais uma vez. Muito obrigada. Foi um prazer, dona Nadid. Não tivemos a oportunidade de dizer que sentimos pelo que aconteceu. Desculpe-nos. Um acidente de avião foi trágico. Sim, aquilo e o outro. O outro assunto. O outro assunto. Claro, obrigado. Nem imagina como nós ficamos felizes. O Burhan sempre disse que alguém estava tentando difamar o senhor. Obrigado. Até logo. Em breve nos vemos. Tomara que seja para melhor. Tomara.
acabar com vocês duas. Vou ensinar a nunca mais fugir de casa. Bursu! Pare! Pare! Se você disser uma única palavra para as meninas, eu não responderei por mim. Não me interessa que você seja minha nora. O Keren não vai chegar, tia Seval. É melhor eu ir embora. Onur, por favor. Ele disse que estava a caminho. Deve estar para chegar. Não dá para confiar no Keren. Onur. Me desculpe, tia Seval. Bem-vindo, seu Keren. Ele chegou. Boa noite. Boa noite. Vamos sentar à mesa para não perder tempo. Estão com fome? Eu não estou com fome, mãe. Você insistiu para que eu viesse conversar e eu estou aqui. Agora vamos fazer isso logo que eu quero ir embora. Keren, por favor, se importa um pouco comigo, vá se sentar à mesa, querido. Por favor. Venha, Ferit. Onur, você vem? Eu vim a 80 e o patrão falou mais rápido e eu avisei que tinha radar. Ai, eu não gosto de velocidade. Eu estava preocupado com as meninas, o que eu podia fazer? Elas são pequenas, do fundamental. Imagina sozinhas no ônibus. Ah. Precisa de abobrinha? Preciso sim, eu vou pegar um. Depois ligaram do ônibus. Os passageiros estavam reclamando. O patrão pediu para que esperassem até nós chegarmos. E eles esperaram. Mas qual é o problema dessas meninas? Por que fugiram de casa? A avó delas me contou um pouco. Acho que os pais brigam muito, sei lá. Ai, coitadas. Talvez elas tenham cansado de tanta briga. E o que fizeram quando acharam elas? Como assim o que fizemos? Obviamente levamos para casa. Mas não é uma casa, Yansel. Dizer que era um palácio seria pouco. Um palácio? Tem um jardim. Que eu juro que é maior que este bairro. E pra quê? Se eles não têm paz. Moram num palácio, mas as filhas fugiram. É verdade, mas dá pra ver que a culpa é da mãe. Por quê? O que essa mulher tem? Não sei, ela tem alguma coisa. Tem cara de amargurada. Quer pera? Não, vamos esperar o preço baixar. Dessa pera aqui, eu quero 3 quilos, por favor. O que tá fazendo, Yaman? Ah, fica tranquila. Mas eu quero das grandes, eu não quero das pequenas, hein? São todas grandes, não se preocupe. Pode pesar? Quanto é que dá? Quanto é? 9,30, senhor. Obrigado. Deixa que eu levo. Olha aqui, me dá, vai. Me dá aqui, deixa que eu levo. Vai. É mais linda do que as europeias. É bonita. Eu preciso ir. Pra onde? Eu vou encontrar uns amigos no bar e depois vou pra casa. Fica pra jantar. Eu não quero incomodar. Ah, não se preocupe. Minha mãe preparou arroz com anchovas. Arroz com anchovas? Uhum. Entra! Olha, ele não sai da casa dela. Que Deus tenha compaixão dele e com uma mulher grávida. Seu esposo gostava muito de frango. Sim. Você lembra, Seval, que uma vez ele e o Mushin comeram tanto frango que começaram a brincar com os ossos? Sim, eu me lembro. A empresa funcionava num escritório, num prédio em Saipassari. E eles tinham 5 ou 6 anos. E agora são adultos. Aqueles dois eram tão competitivos que continuaram com aquele jogo por meses. Ainda me lembro. O Mushin sempre pensava em como poder ganhar do Eiyup. Não importava muito se ganhava ou não. Ah, vida. Olha onde chegamos. O que está querendo dizer? Que nós não seguimos o exemplo de nossos pais. Nossos pais eram amigos. E nós somos o quê? Inimigos? Muito inteligente. Não diga isso. Bom apetite. Keren, por esquece, favor, mãe, Keren, esquece. Volte para a mesa. Mãe, por favor, eu não posso ficar aqui com alguém que me considera um inimigo. Keren, por favor, filho, Keren! Desculpem, parece que eu o irritei.
Se existe algum culpado aqui, não é você, amor. O que foi, seu Nur? Virou criança? Não é pra mim. É pro Kaan. É aniversário dele. É mesmo? Que bom. Seu chá está esfriando. Eu já tô de saída. Você é tão bonito. A gente vai fazer uma festa maravilhosa pra você. Vamos pra floresta, vamos acampar, fazer uma fogueira. Vamos fazer muita coisa. Vamos fazer uma fogueira na floresta? Isso não pode. Ah, olha só pra isso. O nosso menino é ambientalista. Tá certo. Mas a gente não vai incendiar a floresta, não. Não se preocupa. Kaan, venha, vou colocar sua jaqueta. O que você tem? Ah, deixa que eu abro. Está frio. Como é que vai, cara? Hã? Parabéns, meu queridão. Olha. Eu te trouxe um presente. Muito obrigado. De nada. Você não quer entrar? E aí, viu o que é? Onur, abram aqui dentro. Posso colocar o nome de um X-Men? Mas é claro que pode, como você quiser. Meu filho. Olha, mãe. É bonito, filho. É muito bonito. Mãe, vamos levar pra floresta. E que tio Onur também vá com a gente. O tio Kerem me deu uma barraca. E aí vamos acampar todos juntos. É mesmo? Você também vai, né? Não vai dar, Kaan. Vamos, por favor, por favor, por favor. Eu tenho umas coisas pra fazer. Deixa eu te cumprimentar de novo. E já vou. Feliz aniversário, filho. Onur. Onur. Tio Kerem! Tio Kerem, olha só o que o Onur trouxe pra mim. Onur, por favor, espera, Onur. Por favor, pode me ouvir um minuto? Só um minuto. Olha, eu não organizei isso. A Benu insistiu porque... Não estou interessado. Você refez sua vida e está feliz. Não precisa de mim. Vai lá com seu amiguinho. Onur, ele não é meu amigo. Não é, mas você deixa ele entrar na sua casa. Onur, por favor, me escuta. Não temos nada o que conversar. Vamos, meu lindo, para o seu quarto. O que ele está pensando? O que o Onur está tentando fazer com a Sherazade? Não pode fazer isso com ela. Ele a tratou mal depois do acidente, não atendeu as ligações dela. E agora chega sem avisar. O que ele tem, Kerem? O que está acontecendo? Eu sei lá. O Onur ficou maluco, Benu. Sherazade, não fica triste. Senta aqui. Eu sei que prepararam tudo isso, mas pode ser outro dia. Por favor. Mamãe! Se não quiser, tudo bem. Nós não vamos acampar? Não fique chateado, filho. Olha, vamos assoprar as velhinhas aqui e vamos brincar.
Mas o tio Kerem me deu uma barraca. Miriban, onde estão meus brinquedos de montar? Não deixe o Kaan ficar triste no aniversário dele. Vamos, vai ser bom pra você se distrair. Tudo bem. Kaan, vem, a gente já vai. Nós vamos? Sim. Miriban, pode se preparar, porque você também vai. Vamos, mãe. Muito obrigada, mas eu não posso. Depressa. Depressa, mãe. Mas por quê? Eu tenho coisas pra fazer. Agora, mãe, vamos. Tá bom. Daqui pra mim. Aqui, filho, coloque isto. Voltou cedo, seu Onur. Por acaso Sherazade não estava em casa? Deixou o presente no carro? Bom, poderá ir de novo. Nem se anime, Ferdibus, eu não vou voltar. Por quê? O que aconteceu? Às vezes a decepção te espera atrás de uma porta. E você preferia nunca tê-la aberto. Verdade, mas devemos abrir as portas que Deus manda. Às vezes algumas portas se fecham e nunca mais se abrem. Bem, bom apetite. O lugar é esse aqui. Mãe, vamos acampar. Que lugar lindo, né? Ar puro. É. Vocês sentam ali. Eu e o Kaan montamos a barraca. Tá legal. A gente avisa quando a comida estiver pronta. Vamos montar aqui? Claro, aqui tá ótimo. Está bem. Vai, me ajuda com isso. Queria que o Onur tivesse vindo. Vamos lá, Homem-Aranha, se apressa. Se começar a chover, a gente tem que estar com a barraca prontinha. Alô, Yasemin? Onde está? No cabeleireiro. O que aconteceu? Não, nada. Só queria saber se você tem tempo para um café. Ah, eu já estou terminando. Pode me esperar? Quer dizer que pode? Sim, é claro. Obrigado, Yasemin. Hoje eu tive um dia horrível. Não se preocupe, Onur. A gente vai em algum lugar? Vem pra minha casa, aqui é melhor. Tudo bem. Daqui a pouco eu tô aí. Te espero. Ferdivis, a Yasemin está vindo. Sim, eu ouvi, seu Onur. Tem alguma coisa pra servir? Não sei. Eu vou ver. O que foi, Ferdivis? Por que esse olhar, hein? Você não gosta de visitas? Claro que gosto, seu Onur. Mas depende. Se a visita for agradável. Ah, você vai ver. Ela vai ficar muito legal. Eu segurei firme. Você não quer tomar chá? Não quero, Benu. Obrigada. Sherazade, não fica triste, poxa. Hoje é aniversário do Kaan. Se chover, não vai molhar dentro da barraca, né? É lógico que não, cara. Pode até cair neve que não vai acontecer nada. Essas barracas foram feitas pra montanha. E não dá pra sentir frio? Eu trouxe um saco de dormir, vai ficar bem quentinho. Prende isso aí, ó. Olha que lindos. O Kaan parece muito feliz. Ele tá ajudando o Kerem como se fosse um homem. Desculpe, estou estragando tudo, não é? Não tem problema. Eu tô triste porque você tá triste. O que o Onur queria fazer hoje de manhã? Tudo bem, eu entendo que não se dê bem com o Kerem, mas que culpa você tem nisso tudo? Eu não entendo porque eles estão brigados. Eu não sei o que aconteceu.
Vou fechar a jaqueta do Kaan, está muito frio. Ele não tem o direito de te envolver nos problemas dele. Hoje é aniversário do Kaan. Ele vai pra sua casa e vai ficar assim por causa do Kerim? É muito egoísmo da parte dele. Beno, não quero falar disso. Ele tá agindo sem pensar nos outros. São pessoas adultas, como vai fazer isso? Beno, por favor. Bem-vinda. Olá. Pode guardar para mim? O Onur está lá em cima, no terraço? Sim, está lá. Pode ir. Bem-vinda. Oi. Obrigada. Não te deixo em paz, né? Te incomodo até no sábado. Por favor, Onur, não me incomoda. Como é que vai? Ah, não vamos falar de mim. Fale de você. Bom, eu tô chateado. Com raiva. Ficou chateado de novo com Kerim? Não, agora foi com a Sherazade. Não me diga. Então vai passar rápido. Dessa vez eu garanto que não vai passar. Mãe, tá doendo. Filho. Ah, meu Deus. O elástico escapou. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Calma, tá tudo bem. Mãe, tá doendo. Calma, meu amor, tá tudo bem. Fica calmo. Eu sinto muito, Sherazade. Deixa eu ver, Khan. Não encosta nele. Sherazade, calma. Não foi nada grave. Não assusta o menino. Calma, meu amor, já vai passar. Tá tudo bem. Fica calmo, deixa eu ver. Ô, Khan, homem não chora. Kaan, já passou? Ainda tá doendo? Tá doendo muito. Vou pegar a caixa de remédio. Tem água oxigenada? Não precisa, Beno. Eu vou lavar o rosto dele. Não sei pra que a gente veio. Devíamos ter ficado em casa. Sherazade, foi sem querer. Eu sinto ele muito, de verdade. Sorte. E se bate no olho? Vem, meu amor. Mas vamos vai doer. Desculpa, Sherazade. Ela tá nervosa desde hoje de manhã. Foi isso. E eu fiquei muito chateado. Tudo bem, Fjerdvis. Pode deixar comigo. Bom, como quiserem. Dá pra acreditar. O Kerim. Ah. O Kerim abriu a porta. Tá, tudo bem, Onur, mas o Kerim é amigo dela. Você não está exagerando? Não é verdade. O Kerim não é amigo dela. A Sherazade não sabe o que ele sente. Tem certeza? Talvez não tenha percebido. Isso não é verdade. Por exemplo, você. Não perceberia se alguém estivesse interessado em você? Eu sim. E você? É indiferente. Se a Sherazade me tirou da vida dela assim, tão facilmente, não tem motivo para eu continuar existindo. Então quer dizer que acabou? Acabou, sim. Já passou, filho? Deixa eu ver. Ficou vermelho, tá doendo? Não dói mais. Ai, mas que ótimo. Você é muito valente. Kerim, a câmera fotográfica tá no carro? Uhum. Ah, então eu vou pegar pra tirar umas fotos. Eu quero ir. Então vem comigo. Eu quero ir. Vem. O que que o Onur tá pensando? Ele não tinha o direito de estragar seu dia. Por que fala assim do seu amigo, Kerim? O Onur não é meu amigo, Sherazade. Eu terminei minha sociedade e minha amizade com ele. Um homem como ele não pode ser meu amigo. Por que fala isso? Ah, por favor. O Onur até pode ter limpado a imagem dele na frente de todo mundo. Mas não comigo e nem com você, né? Por quê? Sabe de alguma coisa? Não. Só o que eu sei é que não consigo te esquecer. Eu sei que tá preocupada com a Benu, mas eu vou terminar com ela. Ela goste ou não, eu vou me separar da Benu.
Por que você não quer entender, Sherazade? Eu te amo. Não. Não fale essas palavras. Khan, espera aí. A gente vai embora. Vem.